Passa a palavra ao Presidente da Juventude Socialista, Pedro Delgado Alves. Tem a palavra. Boa tarde a todos e a todas. Em primeiro lugar, gostava também de saudar esta iniciativa da Comissão de Educação e Ciência e também a iniciativa que se aproxima. De facto, embora eu partilhe em parte também das preocupações que foram frisadas ao longo do dia, a presença hoje, com o grau de representatividade e diversidade de organizações jovens e que se preocupam com os problemas dos jovens, revela de facto que há um capital grande de portugueses e portuguesas que se preocupa com as questões relativas à juventude e que, longe de baixarmos os braços e acharmos que temos uma geração perdida ou uma geração que não participa efetivamente na gestão da República, temos sim uma geração que está à espera de dar a oportunidade e instrumentos para o fazer. E, portanto, hoje também tiramos daqui um bom exemplo disso mesmo. Enfim, fico para o fim tendo isso calhado, não deixarei de fazer uma referência que eu acho que é importante. Enfim, venho com um bocadinho de carga ideológica atrás, talvez, trarei um rótulo na testa que pode ser evidente ou não, mas houve um aspecto que foi frisado ao longo da tarde, foi frisado por vários intervenientes, e que eu acho que é importante repetir, e pelo menos repetir da perspectiva que eu acho que é a mais adequada e mais correta. O Estado Social que hoje tentamos reestruturar, que hoje tentamos salvaguardar, não é o coveiro das políticas de juventude, não é o responsável, como poderá ter sido dito, pela situação que atravessamos, antes pelo contrário. É o Estado Social, no estado em que o temos, que está a aguentar as pontas. É o Estado Social que, em muitos casos, está a ser determinante para assegurar que as qualificações efetivamente melhoram, que efetivamente há políticas ativas de emprego que, não podendo ter o sucesso que gostaríamos que tivessem, porque as condições económicas também não o permitem, ainda assim dão um suporte muito significativo a muitos milhares de portugueses, e também a esse Estado Social que, de uma forma ou de outra, como também gostaria de referir, tem também dado gás e também tem dado apoio ao movimento associativo que aqui hoje se reúne para dar a sua opinião sobre o estado atual das políticas de juventude. E por isto mesmo achamos que é importante que o Estado Social não abandone esta meta e que a inscreva mesmo no local mais relevante para o inscrever. Por isso é que também esperamos que se consiga inscrever no texto da Constituição, como está numa proposta de revisão constitucional, a emancipação jovem enquanto objetivo das políticas públicas, enquanto objetivo determinante para assegurar que nesta fase de transição, de emancipação, de saída da casa dos pais, de obtenção de emprego próprio, que isto conste como uma obrigação constitucional de uma forma mais clara do que lá se encontra. Eu sei que depois passar à prática é difícil, eu sei que depois muitas vezes os constrangimentos que enfrentamos na gestão da coisa pública e perante a escassez de recursos podem nos levar a achar que é uma retórica vazia e que estamos a pôr mais duas palavrinhas num texto que muitos acham que é extenso demais, mas que na realidade é o texto fundamental que traduz os nossos valores e que este valor também lá deveria estar. E eu acho que, enquanto momento em que temos a oportunidade de falar à Comissão de Educação, sendo certo que não é ela que está a rever o texto da Constituição, isto é um fator que nos mobiliza muito e que achamos que é simbolicamente importante. E um momento difícil, de facto, atravessamos, é um momento em que o Estado Social tem que aguentar o pacote de austeridade que é inevitável, de certa forma, por força de constrangimentos que não são estritamente nacionais. E se o assunto não foi discutido hoje, eu gostaria de colocá-lo também na agenda também desta Comissão. Não conseguiremos ter políticas de juventude e não conseguiremos ter políticas que salvaguardem o Estado Social se não alterarmos drasticamente a nossa abordagem relativamente à construção europeia, relativamente à governação económica da União Europeia, porque a resposta passa inevitavelmente por aí. Eventualmente poderemos ser modestos e achar, não somos nós aqui nesta sessão hoje, com o pouco de ordem de trabalhos que temos, que faremos uma diferença e que convenceremos o Conselho Europeu a alterar drasticamente a sua visão no sentido de maior solidariedade e no sentido de apoiar também a construção dos pequenos países. Mas, pelo menos, saímos daqui com a convicção que todos acreditamos nesta meta e que todos conseguimos pôr na agenda de todas as nossas organizações, de todas as nossas associações, esse objetivo, conseguiremos também começar a fazer parte da mudança. Mas, como eu dizia, sem o Estado Social não teríamos investimento na escola pública, não teríamos hoje aproximação a níveis que são relevantes ao nível das qualificações, como a OCDE tem revelado, não teríamos também o maior número de estudantes no ensino superior público que temos tido desde o 25 de Abril e desde que aumentou significativamente a nossa aposta de investimento no ensino superior. Mas dizer isto e olhar também, enfim, discordamos aqui, falo da sequência do Duarte Marques, mas discordamos, por exemplo, quanto aos estágios profissionais, são um instrumento relevante, são uma política ativa de emprego, e, efetivamente são mais do que apenas qualificação, porque dão o primeiro passo para colocar jovens no mercado de trabalho e os seus índices de sucesso colocam-se na casa dos 70% a 80% e efetivamente são um incentivo. Pode ser um incentivo modesto, pode ser um incentivo que não faz baixar os números do desemprego jovem como gostaríamos, mas são decisivos para demonstrar que qualificações
acrescidas significa também menor tempo no fundo de desemprego, significa menor tempo a aguardar para um novo emprego, significa também melhores qualidades na obtenção do primeiro emprego, e tudo isso deve ser realçado e tudo isso deve ser também dito no quadro desta política que faça uma abordagem conjunta entre qualificações e emprego. Mas gostava de focar especialmente em 3-4 tópicos que eu acho que são relevantes no momento presente e que são determinantes para o estado em que nos encontramos. E um deles, relativamente à área do emprego, diz respeito a um aspecto que também foi frisado pelo CNJ, que é o que diz respeito aos estágios profissionais não remunerados. E, efetivamente, trata-se de acabar com aquela queda talvez das mais gritantes e flagrantes injustiças, que é o do trabalho não remunerado, e se quisermos ser duros, dizer mesmo a palavra, o trabalho escravo, que assola uma grande percentagem dos jovens portugueses, dos mais qualificados jovens portugueses, e que depois, obtendo uma oportunidade de trabalho, não a vê indevidamente remunerada como ela deveria ser. E, efetivamente, há uma iniciativa que está em cima da mesa, foi na sequência de uma autorização legislativa concedida na Lei do Orçamento de Estado. A autorização legislativa é essa que, infelizmente, e a JTS na devida altura também o disse, não foi tão longe quanto devia, porque deixou de fora as determinantes atividades profissionais em que mais frequentemente se verifica o abuso da situação de trabalho não remunerado, que são, inevitavelmente, aquelas descritas como trabalho independente, mas que correspondem às antigas profissões liberais. Está neste momento em discussão pública, publicado no Boletim de Trabalho do Emprego, o anteprojeto de decreto-lei que irá implementar a legislação sobre os estágios profissionais não remunerados, com vista à sua erradicação. É muito importante que todas as associações participem nesse debate e que deem suporte àquela que é uma iniciativa legislativa que vai marcar a diferença para muitos jovens portugueses que de outra forma não teriam uma capacidade, não teriam a oportunidade de ver reconhecido o trabalho que efetivamente prestam. Porque se é verdade que fica excluído, nos termos da autorização legislativa, o trabalho independente, também é verdade que esse decreto-lei, que esse anteprojeto de decreto-lei, consagra expressamente a obrigatoriedade de todo e qualquer contrato de estágio, independentemente de ser relativo ao trabalho independente ou trabalho dependente, ter que ter uma formalização por escrito. E ter uma formalização por escrito significa abrir às portas a maior fiscalização por parte da Autoridade das Condições de Trabalho e significa, efetivamente, podermos demonstrar aquilo que já sabemos e andamos a dizer há anos e anos, mas que não ecoa como devia. Há situações de efetivo abuso daquilo que aparentemente é trabalho independente, mas na realidade representa efetivamente trabalho dependente. E é preciso uma iniciativa que habilite a Autoridade para as Condições de Trabalho para fazer uma ou duas fiscalizações num ou dois escritórios de advogados, num ou dois gabinetes de arquitetura e constate que quem lá se encontrar a trabalhar sem remuneração não é um profissional liberal, é efetivamente um assalariado e que efetivamente possa haver responsabilização daqueles que falharam na relação laboral que estabelecem com os seus colaboradores, com os seus empregados, com os seus trabalhadores que deviam ter um contrato de trabalho e não têm. Um outro e também relevante aspecto que eu acho que era importante deixarmos nesta audição pública, e também foi um aspecto que não foi referido, é relativamente aos números do desemprego, mas especialmente para fazer uma chamada de atenção relativamente àquilo que aparenta, ou poderá aparentar ser uma nuance, mas é determinante na construção de igualdade de oportunidades. Se olharmos para os números, quer do desemprego jovem, quer os números da taxa geral de desemprego, o que verificamos é não só um aumento dessa taxa, mas também verificamos que aumenta particularmente o desemprego entre as mulheres. E que são as mulheres, e particularmente as mulheres mais jovens, que têm maior dificuldade no acesso ao mercado de trabalho, que são as primeiras a ser dispensadas e que são aquelas que enfrentam maiores dificuldades na articulação entre a passagem dos estudos ao mercado de trabalho e depois também em manter-se no mercado de trabalho. E, portanto, apelamos aqui da perspectiva não só das jovens portuguesas que não conseguem encontrar trabalho ou que perdem o seu posto de trabalho, mas também da perspectiva daquilo que podemos fazer, nomeadamente apoiando as linhas de crédito que existem para o empreendedorismo feminino e vocacioná-las também para o empreendedorismo feminino das jovens portuguesas, isto seja um fator também de prioridade na abordagem que fazemos em relação a estas matérias. Como não podia deixar de ser, também nos preocupa muito seriamente a situação do ensino superior. De facto, com um investimento muito significativo ao longo dos últimos anos, que se traduziu em melhoria de condições em vários aspectos, que se traduziu numa reforma muito significativa da forma como o nosso ensino superior se organiza, que se traduziu também no contrato de confiança celebrado entre as instituições e o Ministério da Ciência e Tecnologia e o ensino superior, é inegável que é necessário melhorar a qualidade do sistema de ação social no que diz respeito, nomeadamente, às bolsas e ao apoio da ação social direta. Temos um regulamento novo e normas técnicas novas que deram resposta àquilo que eram, em parte, reivindicações antigas do movimento associativo. Linearidade, a ideia da contratualização ao longo de todo o período de estudos e a ideia também de melhorar a celeridade no pagamento das bolsas. Se é verdade que, em alguns casos, alguns objetivos foram alcançados e se é verdade que, em alguns casos, pode ter havido, em relação especificamente às bolsas mais baixas, a um aumento, deparamos com uma situação que é de efetiva necessidade de reponderar a forma como o regime está a ser organizado, nomeadamente no que diz respeito à celeridade. E se é verdade que eventualmente pode haver mais 12% de bolsas pagas na data presente do que havia há um ano com o regime antigo, o que é facto é que ainda assim estamos em fevereiro.
não estamos em outubro. E estando em fevereiro, devíamos não ter tido um aumento de 12%, mas talvez de 24% ou de 36% nesse pagamento de bolsas, porque para todos aqueles estudantes que estão à espera desde o início do seu ano letivo, muitas vezes não se trata de uma situação de mero calendário de pagamentos, mas muitas vezes trata-se de uma situação de sobrevivência enquanto aluno do ensino superior. E, portanto, é com expectativa que esperamos que aquilo que já foram dados, sinais dados pelo Ministério da Ciência e do Ensino Superior, no que diz respeito a algumas posições afirmadas no Encontro Nacional de Dirigentes Associativos, que isso efetivamente se traduza numa alteração do regime. Como foi dito também recentemente, no início deste mês, em comunicado do próprio Ministério, há disponibilidade, e não só deve haver disponibilidade, deve haver urgência na revisão do regime, no que diz respeito, nomeadamente, ao aproveitamento escolar, acertando efetivamente uma realidade que passa pela análise dos ECTS e dos créditos e não olhar apenas para uma lógica aritmética de percentagem de cadeiras feitas, e também se tem que olhar, e num momento de dificuldade em que os recursos são escassos, especialmente devem ser canalizadas para aqueles que mais necessitam, olharmos para aqueles agregados familiares que mais dependem de prestações sociais e verificar se esses agregados familiares estão a ter uma resposta adequada por parte da aplicação combinada do Decreto-Lei 70/2010 e das normas técnicas. E, portanto, é de facto imprescindível não deixar cair estas preocupações e, da nossa parte, como sempre, estaremos do lado dos estudantes nesta que é inquestionavelmente uma questão fundamental. Porque não conseguiremos os outros objetivos de melhorar a empregabilidade, de melhorar as qualificações a nível global, se falharmos num momento, momento determinante, que é o momento em que aqueles que mais necessitam têm que ter apoio no ensino superior. E terminava só com um aspecto que também penso que reflete um dos eixos nos quais se desdobra esta audição, que é o da participação cívica e da participação política dos jovens nas suas múltiplas, na sua grande diversidade. Temos hoje um CNJ muito ativo e que é uma voz interveniente incontornável nesta audição, isso é extremamente positivo e acho que é um fator de galvanização para todas as organizações que dele são orgulhosamente membros e, portanto, temos uma organização que efetivamente se bate pelas políticas de emancipação e pelas políticas dos jovens. Temos também um Conselho Consultivo da Juventude que reúne com uma grande regularidade e que permite efetivamente ser uma forma de auscultar diretamente os jovens e em que há, de facto, uma preocupação por parte dos órgãos de soberania em auscultar-nos. Esta audição é um outro desses exemplos e depois fica-nos um travo na boca de que falta qualquer coisa. E esse travo na boca que nos falta qualquer coisa é a nível municipal. E houve várias intervenções hoje sobre os Conselhos Municipais de Juventude e aqui, não querendo, estou quase a acabar a intervenção, não quero destoar ou ser desagradável ou o que seja, mas muitas das vezes, e aqui falarei contra o meu próprio partido e contra muitos autarcas do meu próprio partido que não tomaram a iniciativa de implementar os seus Conselhos Municipais de Juventude, escondendo-se em subterfúgios, muitas vezes, que são meras questões técnicas de pequena filigrana da lei, que são de pequenos acertos que, localmente, se houvesse vontade, os Conselhos Municipais de Juventude já estariam efetivamente implementados e no terreno. Independentemente da Assembleia estar a desenvolver trabalho no sentido de melhorar a qualidade legislativa, o que é facto é que todos os municípios que queriam implementaram os Conselhos Municipais de Juventude, porque, atrevo-me a dizer, foram aqueles municípios que não tiveram medo da participação cívica e política dos jovens e das associações jovens dos seus respectivos conselhos e, portanto, quiseram efetivamente que os jovens participassem da discussão pública, participassem na discussão do orçamento, participassem na discussão do plano de atividades. O regime jurídico podendo não ser perfeito, nada impedia que localmente os municípios fizessem essa auscultação. E também nunca a fizeram antes. Efetivamente, há um momento em que, ao nível do poder local, outra das grandes conquistas do Portugal democrático, depois do 25 de Abril, a participação cívica dos jovens continua a falhar naqueles locais em que ainda foi necessário criar uma lei que obriga à implementação do Conselho Municipal de Juventude e, aparentemente, isso ainda não foi suficiente. E, portanto, achamos que esta é uma nova oportunidade, a revisão da lei é um novo fôlego para ultrapassar aquilo que podem ser minudências e que, em meu entender, muitas vezes podem ser até pequenas embirrâncias em relação à figura do Conselho Municipal da Juventude, mas que, na realidade, estão a atrasar a implementação de um instrumento que é muito, muito relevante ao nível municipal, até porque alguns municípios já estão vários quilómetros à frente e já estão na ótica dos orçamentos participativos com incidência de juventude, que é seguramente uma bandeira a não deixar cair nos próximos anos e que vai ser o aumento da qualidade dos Conselhos Municipais de Juventude. Com estes quatro tópicos em os quais me alonguei um bocadinho, enfim, alguém tinha de ser indisciplinado na gestão do tempo, enfim, espero não ter sido eu a penar excessivamente neste aspecto. Agradeço a vossa atenção e mais uma vez saúdo a Comissão pela iniciativa desencadeada. Muito obrigado.